O Antônio Dossari está me chamando. Um homem foi preso em flagrante no centro do Rio, tentando sacar 2 milhões de reais da conta de uma pessoa que já tinha morrido. Tuani. Tino, a gente volta a falar agora da prisão do Lúcio de Almeida Ferreira, de 49 anos, que foi capturado dentro de uma agência bancária aqui no centro do Rio, enquanto tentava sacar 2 milhões de reais de uma conta que não era dele, que estava no nome de uma outra pessoa, um italiano que morreu há 3 anos. A gente vai conversar agora com a delegada Beatriz Barreto, responsável por essa prisão, que vai trazer aí para a gente mais detalhes desse caso. Doutora, boa tarde para a senhora. Eu queria que a senhora já começasse explicando para a gente. Esse caso chegou aqui para vocês através da própria denúncia dos funcionários da agência bancária, né? Sim. O funcionário da Caixa Econômica Federal informou à Polícia Civil que um sujeito estaria tentando sacar a importância de 2 milhões de reais de títulos da Previdência Privada. Então, a Polícia Civil se deslocou até o local porque, supostamente, esse indivíduo estaria usando uma procuração falsa. Eu queria até que a senhora falasse justamente sobre isso, esse meio usado, né? O documento era falso e, pelo que vocês conseguiram até analisar, ele era bem recente em comparação com a data da morte do dono da Previdência, o dono dessa conta, né? Então, o sujeito, ele utilizou uma procuração falsa porque o outorgante, na verdade, era um sujeito de nacionalidade italiana que havia deixado o país em 2018 e consta da data do óbito o ano de 2021. A procuração, por sua vez, era de 2024. Então, a gente constatou essa falsidade e aí conseguiu prender em flagrante delito. E essa procuração, ela dava plenos poderes ao Lúcio para ele conseguir sacar todo o dinheiro que estava ali? Sim, essa procuração, ela autorizava o saque desses valores. Inclusive, esse golpe já havia sido tentado por outro indivíduo meses antes, da mesma forma, e também não lograram êxito em sacar essa importância. Doutora, agora até sobre o Lúcio especificamente, a senhora falou de outro caso, a gente vai comentar sobre ele daqui a pouco, mas ele chegou a conversar um pouco aqui com os agentes da delegacia sobre esse saque. Ele falou que ele ficaria apenas com uma pequena quantia, né? Sim, ele aqui em sede policial exerceu o direito constitucional ao silêncio, mas informalmente ele noticiou que no esquema criminoso ele ficaria com parte desse valor, acredito que em torno de 40 mil reais, e o restante do valor seria dividido entre outros membros da organização da associação criminosa. A gente precisa ainda investigar para saber se existem outros autores e também se de fato é uma associação ou uma organização. Doutora, quando a senhora fala em esquema criminoso, a gente já entende que mais pessoas estão envolvidas, principalmente por uma coisa que chama muito a atenção. A gente sabe que a investigação vai continuar e que a senhora não pode dar muitos detalhes justamente para não atrapalhar o trabalho de vocês aqui. Mas a primeira coisa que chama a atenção é sobre a procuração, né? Ele conseguiu esse documento oficial mesmo dentro de um cartório. Sim, a procuração, ela foi autenticada, ela é formalmente verdadeira. Então, a gente precisa averiguar como esse sujeito conseguiu essa procuração em sede de cartório. Tino, então tá aí todos os esclarecimentos desse caso com a delegada Beatriz Barreto. E reforçando, o Lúcio, ele foi autuado em flagrante aqui na delegacia pelos crimes de tentativa de furto mediante fraude e também por falsidade ideológica. Volto com você.